aqui. Ametista, tá me ouvindo aí dentro? Elas estão caindo. Nós podemos salvá-las juntos. Tá tranquilo, eu cheguei pra... O que aconteceu aqui? Caracoles, eu sou a Fumê! Steven, você é um gênio lindo! Tirou a ametista de dentro da tia com uma fusão! Pérola, eu tenho que jogar o Steven! Não se preocupa comigo! Eu tô nas nuvens! Vai, Pérola, dança comigo! Diria! Arco-íris 2.0! Nós nos metemos na maior furada! Assim não pode! Poderes de quartzo arco-íris, ativar! Agora sim! 2 pedras numa voada só! Uau! Forma irada, Pérola! Oh, obrigada. Eu gostei bastante dessa jaqueta. Garnet, estamos enfrentando um robô gigante. Nós precisamos de ajuda. Por favor, volta. Eu tô aqui. Eu amo você.